Bora, bora! Aí, aquela lá é a peça que vai em cima, tá? Do defletor. Tá aí, pô. Vai ficar top, hein? Os meninos estão colocando, tá? Vem tudo prontinho, só pra, só mesmo pra, pra montar, tá? E bem feitinho, gente. Bem feitinho. Tô, tô gostando. Ô, preto, ali do lado vai mais alguma pecinha? Aqui do lado, aqui pra... Vai, né? E você acha que essa pecinha ali do lado ali, você acha que não vai pegar quando, quando o Apolo virar pra lá e pra cá, não? Não. Ela vai trabalhar dentro do coisa ali. Dentro do... Do espaço dela? É. Aí, o serviço dele está bem feito. Eu tô gostando. Vamos ver como é que vai ficar. Ver se economiza mesmo pra esse Apolo. Apolo já tá fazendo uma média boa. Aí ele vai ficar nota 1000. Dizem que ajuda a média, né? Bom... Tem mais uma pecinha. Hoje o Marreto já ligou lá e não saiu ainda o resultado do exame toxicológico, tá? Não saiu ainda. Estamos aguardando ainda o resultado para dar entrada na carteira. É complicado essas coisas. Complicado. Aí. Olha, mas a gente tá aguardando, ansioso, tá? Ansioso mesmo. Pra começar, né? Pra dar entrada lá na habilitação, tem que ter o resultado em mãos. Se ele tivesse feito há 3 meses atrás, ele podia dar entrada na carteira de habilitação já imediatamente agora. Mas como ele fez há algum tempo atrás, não pode. Tem que ser primeiro o exame toxicológico e depois a carteira. É complicado esperar, mas bora esperar, né? Tem que esperar. É isso aí. Olha, agora eles vão colocar, sabe aquela lateral ali? Eles colocam aquela lateral ali, né? Também, tá? E aí eles colocam aquela aqui também, aqui perto da carreta. E vai ficar show de bola, show de bola. Tá aí. Top mesmo. Tá vendo? Uau. Dizem que economiza porque o ar vem, bate e passa por cima da carreta, né? Defletor, top. Olha, o dono daquele NH ali, diz que reformou esse NH aqui, ó. Pra nunca mais, tá? Pra nunca mais. Porque dá trabalho demais esse negócio de funilaria, esse negócio de pintor, sabe? Dá trabalho demais da conta. Ficou bonito, né? Mas ele falou que quase morreu de tanto ódio. Tá aí. Mas ficou top. Top, top. Tá ali. A pecinha. Tá lá os meninos tá colocando a peça lá do lado. Ó,
depois vai ter que dar uma polida no Apollo mesmo, ó. A cor tá diferente. Mas vai ficar top, né, gente? Lindo, lindo, lindo. Tá aí. Lindo, lindo, lindo. Vai valer a pena. Aquela lá, ó, é a lateral. Olha lá. É assim que o Apollo vai se transformando, né, Apollo? Vamos cuidar desse menino. Olha lá. Bastante serviço de menino tem aqui, viu? Bastante serviço mesmo. Tá aí. Eu vou mostrando pra vocês aqui. Tá ali, ó. Tá colocando a lateral também daqui. Tá? E assim vai se montando aqui o defletor do... do Apollo, né? Vai ficar show de bola. Show. Lindo, lindo. Olha lá, já colocou aqui a lateral, eles estão apertando. A parte de cima eles estão já ajustando. Aí já tá dando outra cara ali pro Apollo, outra cara. Tá vendo? Tá aí, tá? O Marrento já tá ali acertando com os meninos, parcelamento. Tá, gente? A gente fez isso aqui parceladinho. No cartãozinho. A gente já faz. Qualquer. A gente já vinha um tempo pagando, né? E agora pagar o resto aqui. Parcelado, tá? A gente já deu uma boa entrada, a gente já veio se preparando, porque deixar tudo pra hora, né, gente? É terrível. Tá aí, ó. E vamos pagar parceladinho ali no cartão, porque a hora que esse Apollo começar a trabalhar, só que a economia dele vai pagar, se Deus quiser. Mas aí, ó, top. Apollo é abençoado, graças a Deus. Bora, bora. 10h47, já tá tudo ok. É isso aí, meus amigos. Ficou top, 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 top. Amei. Aí, ó. Tá aí, gente. Deu um pouco de trabalho pra mim com o Marrento achar aqui o endereço, mas graças a Deus a gente achou o endereço. Graças a Deus, tá? Tá bastante movimentado aqui, viu? Tá aí. E o Apollo de cara nova aí. Ficou bonito, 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 bonito. Lindão. Tá aí. Carinha nova. Mais um pouquinho. Pegou a coisa? Pegou! Passou! Tô
Queria ver como é que trabalha ali o negócio. Mas se passou ali, aqui também passa, né, Pedro? Não, você tá vendo que ela trabalha por dentro? Ela trabalha por dentro. Olha aqui como é que tá. Trabalha por dentro. Ela trabalha por dentro. Ah, tá. É que olha que ponto lá de lá você vê. Eu tenho medo, gente, da lateralzinha ali. Tá aí, serviço prontinho, agora a equipe segue. Né, sentido, Capivari, São Paulo, é por lá. Que nós vamos ficar mais uns dias. Tá aí. Olha o movimento que é, gente, tá vendo? Aquele cavalo lá, coisa mais linda do mundo, é o São Jorge, se eu não me engano. Olha que lindo que é. Ah, é bonito, né? Mas para andar não dá legal, viu? Tá aí. Tá aí, ó. Olha, o Marreto disse que não tá nem aí, já colocou mesmo o defletor, entendeu? Devagarinho olhando as coisas. Devagarinho agora. Tá aí? Marreto, gostou do trabalho dos meninos? Não, caprichoso, né? Caprichoso, gente. Tá? Tá aí, agora a gente vai ver se na economia. Vocês que vivem perguntando, o Apolo, gente, o Apolo, ele continua fazendo uma média boa, né, mãe? Com o peso que a gente anda, tá? Aí já tinha um NH lá que anda só pesado. Quanto faz aquele NH? Não perguntou? É na caçamba. Aquela coisa linda lá, o rapaz mandou reformar, tá? Aquele NH lá que tá lá dentro. Mandou reformar, ficou muito bonito mesmo. Mas ele trabalha só pesado, na caçamba. Aqui o Apolo anda leve, né? Então o Apolo faz uma média boa, graças a Deus. Tá aí. Eu acho que vai manter mais ou menos a mesma coisa. Você acha, né? Não tem jeito, não dá muito mais isso, não. Já faz 3.6, 3.4, né, mãe? É, não tem jeito não, mas só se ele não... Será que vai fazer, mãe? Só se ele não gastar mais nada. Tá aí. Tá, deve essa... sair mais ou menos uma temporada assim, a paciência. Mas ficou bonito, viu? Apolo ficou bonito. Agora, que nem a gente falou assim, que der dar uma polida nesse Apolo, vai ficar top. Né, mãe? É que daí fica parelho com a defletora. Fica parelho, né? Tá aí. E vamos devagar aqui, né, gente? É, tá indo embora, não tem pressa mesmo. O Marreto colocou o GPS dele ali, adivinha pra chegar onde? Vocês não sabem, né? Nós vamos pra Capivari, mas antes vai ter uma parada. Onde, mãe? No Spani. No Spani. Spani é um supermercado, mãe? Supermercado. É. Nunca parei lá. Tá aí, ó. Pra lá com o pé. Tá? Seguindo aqui, não, ó. Não, e se eu não pôr isso aqui pra sair, eu não saio daqui, não. Fico tocando de roda aqui. Fica aqui, né, mãe? Não, eu já saí sem GPS. Mas com ele é mais fácil, né? Tá aí. Você vai olhando com as KM pra chegar na... Tá? E Marreto já viu mesmo que tá congestionado. Tá congestionado. Eu já tinha visto falar que tava não sei quantos minutos a gastando a mais. Tá aí. E antes de sair de lá eu tinha olhado. Mas tá bom. Vamos devagar, que devagar também chega. Bora, bom. Mas quando eu não tô com carga pra entregar. Hoje nós já falamos com o Cauã. Cauã tava lá, né? No aguardo. Tá, tá lá na vovó Cida. Aguardando aqui os outros avós. Vai chegar aqui mais tarde, mas vamos chegar. Tá aí, ó. Avenida Monteiro Lobato. Né, para pegar a avenida na saída 221.
E as outras saídas, ó. Tem tudo as placas, tá? Não é difícil, mas também não é fácil. Ainda mais nós, que é do interior. Barriga verde. Barriga verde. Tá aí. Bora, bora.